cake. Galera que não compreende nada, como pode, hein? E o nosso vídeo de hoje é sobre o modo rixa, o modo que entrou na nova atualização. Como vocês podem ver, o herói é aleatório, você vai ter duas opções de escolha, certo? Eu escolhi a Nana, vou colocar minha skin embolada. A Nana, que é a Necromancer Gata, né? Só que eu vou jogar com a minha skin embolada, Festa no Cemitério. Essa build que eu vou utilizar nela. Inclusive, postei essa semana um vídeo falando tudo sobre ela. Você pode conferir no final do vídeo, eu vou deixar o link desse vídeo. Eu estou aqui com minha PT bolada, que é o Ragnadão, o Blindão, o X-Bug, né? X-Burger, que eu gosto de chamar ele de X-Burger, e o Rei Carlos. A minha skin bugou ali, ó, a imagenzinha não tá aparecendo, mas eu tô com Festa no Cemitério. Sim, voltando. No final do vídeo eu vou deixar o link do vídeo da Nana. O vídeo tá super bacana. Mostro pra vocês as skills dela, um gameplay muito show de bola. E essa build que eu mostrei pra vocês agora, olha só, você só vai poder comprar os itens na base. Se você voltar aqui pra base, ó, você vai observar que você não vai poder comprar mais itens, só se você morrer. Muitas pessoas me perguntaram o que eu achava desse modo e se eu achava que seria bem aceito. Eu acho que sim, cara, porque alguns outros MOBAs já tem esse modo. Inclusive o que eu jogo bastante, que é o Smite, que é um MOBA online terceira pessoa da HiRes, é pra computador, tá? Vale a pena conferir. Ele lá tem vários modos e um deles é parecido com esse, é o Assalto, tá? Os deuses são aleatórios e vem automático um só. E aí você pode sortear uma vez só ou trocar os heróis com seus aliados. E aqui não é muito diferente não, você vai ter aí a opção de dois heróis. Vai vir de forma aleatória. Você não vai poder comprar equipamento toda hora, só quando morrer ou no início do jogo. No início do jogo ou quando morrer. E vai ser pancadaria em uma rota só, entendeu? Vou ter dois buffs, um cada lado aí, pra você prestar atenção. E agora, sem mais delongas, vamos para a partida, vamos para o gameplay, que tá muito show de bola. Olha só, já estão fazendo estrago aqui. Estou com meus amigos Ragnadan, Blindão, X-Bug e Rei Carlos. Já matei um. Olha só, estamos com um controle excelente. Blindão, mais uma vez jogando muito bem de Tigreal. Inclusive eu dei a sorte de pegar a Freya no modo aqui, infelizmente não gravei. Mas matei demais aqui. Já levei outro pro saco. Muito bom. Vocês começam, ó, vocês podem observar, você vai escolher sua habilidade normal embaixo. E todos vão ter o teletransporte, né? Que no caso é o Blink. Olha lá, minha até usou agora. Todos vão vir com esse Blink. E provavelmente eles não deixaram a cura nesse modo aqui pra poder a partida não demorar. Pra partida não demorar muito, entendeu? Eu achei interessante. Olha, já levamos outro. Vou fazer logo o livro aqui. Vou fazer a bola do pé mágico. Olha só, entrou na atualização. O chat, né? Vou falar com a galera no chat. Easy. Já comprei os itens, você morto você pode comprar tranquilamente. O diferencial do Mobile Legends é esse, você pode comprar no modo conquista, né? Você vai poder comprar os seus equipamentos fora da base, que eu acho interessante para dinamizar o jogo, porque é um jogo de celular. O bagulho foi errado nessa. O jogo de celular precisa realmente ser rápido. Beleza? Então,
Estamos destruindo. Olha, a Karina sobrou. O Zauinho sobrou na minha ult. Já levei pro saco 8, 5/1/4. E estamos muito bem nessa partida lá. Já transformei o Saber em uma chinchila. Um Squirtle, né? Um Pokémon. Toma aqui, já levamos a torre. E mais um pro saco. Nossa Nana é muito boa em grupo, véio. Muito boa de controle em grupo. Eu gosto dela demais no, nas TFs. E prova disso aí que tá acontecendo agora aí. Tomei um puxão do Zayun, já ultei no meio, levei todo mundo pro céu, levei todo mundo pro alto, causei estrago mesmo morrendo. Foi muito boa essa jogada. Vou fazer o que, meu Deus? Vou fazer essa daqui, vou fazer essa relíquia aqui. Levamos outra torre e tá maravilhosa essa partida, tá fantástica. Vamos que vamos, time. Estamos muito bem. Yes! A Karina matou o blindão. Nossa, mataram também a minha Fanny. Uou! Vamos! Nossa, pegou o Bruno, mas eu consegui puxar o Saber. Utei, pegou no Zal. A Karina veio frenética aqui, mas não conseguiu nada. Vamos, vamos, vamos. Pá, minha ult aqui já. Nossa, levei um puxão do Franco, mas já transformei na chinchila do maldita. Ah, a Karina veio pra cima com gosto de gás, com sangue no olho. Não conseguiu absolutamente nada. Olha só, já usar. Olha só, o blindão já levou outro. Meu Deus do céu, que time é esse? Vamos, vamos, vamos. Tô sem HP, mas tô dando uma segurada aqui pra poder soltar essa 2. Olha o que eu falei. E dá uma inutilizada nesse Saber e levamos o Saber. Fantástico. Vai, X-Blood. Vai, vai, vai. Olha, a Ragnadan já ultou e levou. Ué, o Saber já tava morto. Nossa! Nossa, a Karina tomou um agora que ela nem viu de onde veio. Já ultei logo. Eu observei a aproximação dela. Já ultei, já transformei logo ela na chinchila. E vamos que vamos. Já foi mais 2 pro saco, meu Deus, que é isso? Já lutei ali no meio, transformei o frango xixi, nossa! Morri, mas levei ali o cara, ganhei assistência. 13 assistências, 5 kills, meu filho. Uma partida excepcional, um time maravilhoso. Se você quiser entrar no grupo do WhatsApp do canal, deixe seu WhatsApp aí na descrição do vídeo que vamos procurar te adicionar, ok? Todos eles aí são meus inscritos. Jogaram muito bem. Provavelmente esses pontos aleatórios seja pra você no começo lá, quando tem a opção de 2 heróis, sortear esses heróis e pode vir outro aí diferente. No Smite acontece isso, você pode sortear uma vez usando o Favor, que é a moeda de lá, no caso aqui tem o BP, né? E aí uma quantidade de lá razoável, você vai sortear uma vez o herói pra ver se vem um herói melhor pra você, uma classe que você saiba jogar. Mas eu vou trazer isso no próximo vídeo, explicando aí pra ver como funciona essa questão aqui desse dado do canto aqui, ó, lá, pontos aleatórios eu ganhei 38, ok? E tem a opção de denúncia agora ali embaixo, ó, pode denunciar quem ficar off. Eu achei muito bom esse modo, é de certa forma uma maneira de você ganhar BP mais rápido, ganhar o baúzinho lá mais rápido de mérito. E eu achei bastante interessante. Então é isso aí, galerinha. Esse foi mais um vídeo do nosso canal. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, comente e se inscreva no canal se não é inscrito para acompanhar os próximos vídeos. Um abraço e tchau. Hold up.